tempo junto daí, porque o Arthur Gomes autoriza a saída de bola do estádio Manduzão. Vitor Ferraz fez o lançamento, bola boa, lá na frente, tentativa com o Polvidiero. Nessa tentativa, o Pouso Alegre, Patrick Alain, batida! Olha o Souza na perna direita, tentou a batida, agora trabalha essa bola pro Renato, vixe. João Vialho, recepção ruim mais uma vez. Meu bobeiro João Vialho, Polvidiero, cara a cara, tiro do goleiro. Minha mostra, senhora. Diego Matos na cobrança, tem o Souza também. Levantou Souza na perna direita, o toque! Gol! É do Náutico! Essa ligação, bola boa. Olha, o Jonathan tentou tirar do Wagner. Ganhou espaço, a batida pra fora. Vai vir na bola o Patrick Alain. Na perna canhota, tentou a batida direto pro gol. Olha o Souza na perna direita. Bola com muito efeito, né? Partiu o Souza pra cobrança, perna direita. Caiu no canto esquerdo o Rafael Pascoal. É ele quem está ali posicionado pra cobrança de falta. Levantamento do Patrick Alain. Tem um toque de cabeça do Igor. Estava esperando o passe, o corte de cabeça feito pelo Nando. Olha a tentativa do Souza! Olha a pressão contra a meta do Wagner. Olha a batida do Igor. Tocou por ali, o Wagner tira essa bola. O Danilo Cardoso. Igor. Nando devolveu para o Igor. Colocou na frente para o Alisson. Limpou o lance, que bola! E aí o cara, a batida! Wagner! Tinha com o Eric Salles, do Alisson. Funcionou ali na intermediária, cruzamento, olha o toque! A sobra ainda do Timba, Matheus Carvalho, é ele quem ergue na área, tem o toque de cabeça! Vamos ver essa abertura por aqui, chegada, olha o chute direto pro gol, chegada ali do Pouso Alegre. Patrick Alain, limpa a jogada, tentou a batida de fora da área, vem o Náutico, mais uma vez, Alisson Santos! Tentativa ali de fora da área. No momento que o Arthur Gomes Rabelo encerra o jogo em Pouso Alegre, no estádio Manduzão.